Davi? Lembra de mim? Sim. Claro que sim. Deixa eu me apresentar. Esse é meu pai Talmai, rei de Jesus. É um prazer, Davi. Ouvi falar muito de você. Princesa Maaka, rei Talmai. Essas aqui são as minhas esposas, Ainoan e Abigail. Lindíssimas. De fato. Eu tinha ouvido falar muito da beleza das suas esposas, Davi. Mas agora eu vejo que nenhum dos comentários faz jus às duas. É um prazer conhecê-las. E a que devo a honra, rei Talmai? Vocês vieram de tão longe. Sim. Mas todo sacrifício vale a pena para congratular o homem que salvou a vida da minha filha e que agora é rei. Parabéns, rei Davi. Obrigado. Também te dou os parabéns, Davi. Bom, vocês devem estar cansados. Sim, sim. Mas já montamos nossas tendas não muito longe daqui. Espero que você não se incomode. Não. Então vamos, papai. Sim. Daqui a um tempo nós voltaremos para conversar sobre alianças entre as nossas nações. Até mais, rei. Maaka. Por que que a música parou? Que a festa continue! Ai, do céu. Meu rei. Eu fiquei sabendo que você fez parte do sepultamento de Saul. Sim. Os homens de Jabes-Gilead nos ajudaram a retirar o corpo do rei e dos seus filhos da muralha de Bet-San. E eles foram levados para Jabes. Foi o que me disseram. Eles foram homens de coragem. Assim como você é.